Olá, sol e calor predominam na maior parte do Rio Grande do Sul nesta terça-feira, porém há possibilidade de chuvas em pontos localizados. A temperatura deve ser alta na maioria das cidades da região. No Vale dos Sinos, o dia começa com sol entre nuvens, mas logo dá lugar à instabilidade, mínima de 20 e máxima de 31 graus. No Vale do Paranhana, o dia também começa encoberto e abafado, mas deve chover à tarde, mínima de 21 e máxima de 29 graus. Terça-feira de calor ainda no Vale do Caí. Também está prevista chuva passageira nessa região, mínima de 21 e máxima de 30 graus. A instabilidade também chega à região das Hortências. O dia começa com tempo firme, mas deve chover entre a tarde e a noite, mínima de 16 e máxima de 24 graus. A terça mescla calor e chuva ainda no litoral norte do estado. A temperatura deve variar entre 21 e 30 graus. No Vale do Gravataí, o dia começa com períodos de sol entre nuvens e logo dá lugar à chuva, mínima de 21 e máxima de 30 graus. Uma ótima terça-feira a todos!